Bom Bom dia. dia, Bom bom dia. dia, pessoal, bom dia a todo mundo que está aqui. Nossa, gente, uma alegria que eu não consigo nem explicar. Meu coração está assim muito feliz. Olha, é um prazer, é uma alegria, é um carinho estar aqui hoje com essa pessoa que eu amo, admiro e que tenho o prazer de tecer esse encontro, que é o meu querido amigo Márcio Abreu, esse dramaturgo, essa pessoa que eu admiro porque tem o coração generoso e a alma aberta para o mundo. Então, estamos aqui, nós aqui nesta sala e vocês aí que vieram conosco no YouTube, abrindo mais uma edição do Tecendo Encontro de uma forma muito especial. Eu estou muito emocionada. O Grupo Primeiro Ato, desde a sua criação, é o nosso lema, o nosso objetivo, a nossa filosofia sempre foi tecer encontros com áreas afins, mas principalmente com pessoas especiais. E eu não poderia ter uma pessoa mais especial do que hoje temos aqui, que é o nosso amado Márcio Abreu. Querido, seja muito bem-vindo, você e todas as pessoas que estão aqui conosco, a CRIO BDI, todo o primeiro ato, o Arthur da nossa transmissão, o Sartre que fez esses desenhos deliciosos, e você. Seja Querido, bem-vindo. muito obrigado. Bom dia para todas as pessoas que estão aqui nessa sala, para quem está assistindo a gente pelo YouTube, nas suas casas. Eu quero começar agradecendo. Provavelmente eu vou começar e terminar agradecendo essa oportunidade de estar junto com vocês aqui. É uma alegria muito verdadeira, né, poder, de alguma maneira, ocupar mais um espaço. Eu acho que a gente está num momento no mundo, e especialmente no Brasil, em que todos os espaços em que a gente possa ocupar com uma lógica diferente dessa lógica que está se impondo lá fora, que é uma lógica da violência, que é uma lógica da exceção, né? Que é uma lógica do acirramento das desigualdades, que é uma lógica do impedimento, né? Sobretudo para as pessoas que trabalham com a arte, com a cultura, e historicamente para as pessoas que sempre foram impedidas num país como o nosso, que são as pessoas subalternizadas, né, pelos sistemas de opressão que a gente tem historicamente no Brasil e agora, né, num momento como esse, de uma pandemia e de um governo fascista, colocam nós, artistas, também numa situação de subalternização. Então, é um momento muito importante de reflexão para todas e todos nós. Para que a gente olhe para a nossa atividade, para que a gente olhe para a potência daquilo que a gente pode fazer e oferecer para o mundo, pensando que cada um de nós tem uma função, né? Tudo que a gente faz, todo movimento que a gente gera no mundo tem desdobramentos, né? O movimento para. Você faz um gesto, esse gesto vai se desdobrar em outros gestos, né? Eu quero pedir para todo mundo deixar os microfones mutados, porque está vazando um som aqui, que tá atrapalhando a gente. Isso, obrigado. Na hora que a gente for conversar aí, a gente abre o microfone. Ainda tem um microfone. Eu acho que. Ah, foi. Era o Rafael. Isso. Marcinho, você quer que a gente tire o vídeo também? Para Não, ficar. Tá não. bom.
Não, tá muito bom poder olhar para vocês. Me ajuda. Não, então eu queria começar com esse agradecimento e esse exercício um pouco de consciência aqui, coletivamente, porque eu sinto, assim, depois de um ano, que a gente está mais de um ano vivendo isso, que é importante a gente não banalizar, não naturalizar nem essa situação e nem as possibilidades de encontro que a gente tem. Então, eu acho essa fala inicial da Sueli, falando sobre o propósito do primeiro ato e o nome dessa ação aqui, que é Tecendo Encontros, né? Eu acho que tem muita coisa por trás dessa palavra, desse objetivo, e dessa ação que precisa ser afirmada, né? Então, eu estou aqui reafirmando o valor desse movimento de gerar, costurar, promover encontros. Fico extremamente agradecido, especialmente por ser uma oportunidade de estar no primeiro ato, com o primeiro ato e com as pessoas que o primeiro ato convoca e abre e constrói possibilidades juntos, né? Quero agradecer ao grupo que está aqui também com a gente. É uma honra, uma alegria para mim poder estar aqui com vocês. E dizer assim, eu que sou um artista que desde muito cedo ficava lá esperando a próxima criação do primeiro ato, então estou aqui podendo estar junto com vocês. É um desses presentes que a vida proporciona para a gente, né? Então, eu fui. Quando a Sueli me ligou, ela, né, fez esse gesto da gente começar uma possibilidade de interação entre nós, que pode ter outros desdobramentos. E o motivo desse encontro hoje é pensar um pouco sobre a dramaturgia do corpo. Então, eu vou tentar falar algumas coisas aqui, partilhar alguns pensamentos, algumas ideias a respeito disso, de dramaturgia do corpo, e também partilhar alguns materiais para depois a gente conversar. Assim, seria muito importante que a gente, em algum momento dessa manhã aqui entre nós, que a gente pudesse gerar alguma pequena interação, perguntas e respostas, comentários, alguma coisa que você tenha pensado a partir da minha fala ou de algum material que eu mostre, eu partilho. Isso acho que pode ser bem importante para que a gente se ative, né, nessa relação e torne esse espaço do primeiro ato aqui, essa sala, um lugar de encontro ativo, né? Me parece que o desafio do momento histórico que a gente vive é pensar em ação, né? É fazer cada contribuição que a gente seja possível do lugar onde a gente está virar movimento, né? A gente está acostumado a pensar que cabeça é uma coisa, corpo é outra, né? A cultura ocidental colocou essa ideia como uma ideia preponderante, né? Eu quero falar um pouquinho sobre isso, fazer um pequeno preâmbulo sobre isso, não muito longo, mas que eu acho muito importante. A gente sabe que o Brasil é formado, na sua base, por heranças culturais, por matrizes culturais, melhor falando, muito poderosas, né? A gente tem
todo o conjunto de saberes e toda uma cosmologia, todo um conjunto de linguagens que vem das nações, das populações ameríndias. A gente tem todo o arsenal gigantesco, poderoso, que chega aqui através da diáspora africana. E esses dois pilares, fundantes de quem nós somos, se juntam com um outro pilar que também nos pertence, que é o europeu branco, dominador. Aí a pergunta é: por que que, de um modo geral, o entendimento que vem do europeu branco fica sendo mais forte? Não precisa de muito esforço para tentar responder essa pergunta, né? A gente sabe muito bem os primeiros porquês, né? Existe uma na, a nossa a história do Brasil é construída em cima de sangue, né? A história do Brasil é uma história de genocídios frequentes, né? Toda a história de escravidão e de genocídio contra os povos indígenas e escravidão dos povos afrodiaspóricos tornam a nossa história uma história que precisa ser também uma história de resgate das linguagens, de restituição da nossa memória, de contar as verdadeiras histórias, porque a história, é importante que a gente pense numa seguinte formulação. A história dominante é a história das classes dominantes, né? Então, qual é a classe dominante? Branca. Né? Em geral, hétero, normativa, masculina, patriarcal, não é? Então, é esse pensamento dominante de uma classe dominante que chegou a esse lugar por ações de opressão, violência, genocídio. É esse pensamento que leva a gente, estou dando essa volta para chegar no lugar que eu para chegar no corpo, para chegar na dramaturgia do corpo. É essa linha que leva a gente até essa ideia de que cabeça e corpo são duas instâncias separadas. E aí, por essa, assim, generalizando, né? Mas assim, a maior parte do pensamento que vem de uma cultura branca europeia, a maior parte, não toda, categoriza pensamento e hierarquiza o pensamento. Então, tudo o que é razão fica mais importante do que emoção. Então, a razão é associada por esse pensamento à cabeça e emoção à corpo. Mas a gente sabe muito bem que essa maneira compartimentada de entender a gente, de entender a sociedade, as relações, o pensamento, ela serve a alguns propósitos. Ela serve, por exemplo, ao propósito de dividir a sociedade entre opressores e oprimidos. Se a gente levar esse raciocínio até o final, o que que vai aparecer? A origem do racismo. Por quê? Se cabeça é mais importante que corpo, todas as culturas
nas quais o pensamento é uma integralidade, o pensamento e o movimento são uma coisa só, pensar e dançar é quase a mesma coisa, né? Mover e pensar são indissociáveis. Então, todas as culturas nas quais o corpo é uma integralidade, o movimento é matéria de pensamento, de construção de linguagem, de construção de mundo, ficam sendo consideradas inferiores. E quais são essas culturas? São as culturas vindas de África, são as culturas orientais, são as culturas ameríndias. Né? Então a gente tem que combater o máximo que a gente pode essa linha de construção social e de pensamento que é unívoca, que coloca uma possibilidade única que divide a gente dessa maneira. Né? Então não dá para pensar dramaturgia sem passar por esse exercício de consciência. Então, é a partir daí. Então, bom, aí vamos pensar. Então, a gente não está falando aqui que cabeça é separada de corpo, para começar. E nem está falando que uma coisa é mais importante que a outra. Então, a possibilidade de gerar sentido. Quando a gente vai falar de dramaturgia do corpo, a gente está falando de linguagem, assim como a gente poderia falar de linguagem quando a gente fala de texto, de palavra. Claro que a produção de linguagem através da língua, do idioma, da palavra, ela tem determinadas características. E quando você não usa a palavra enunciada, falada, proferida, existem outras questões com as quais você precisa lidar. No entanto, eu convido vocês a fazer uma pequena reflexão aqui comigo. Quando a gente pensa na dramaturgia do corpo e a gente não está, digamos assim, pensa numa coreografia que não tenha palavras. Essa coreografia de fato não tem palavras? A palavra, ela existe só quando ela é enunciada? Essa é uma questão. Vamos pensar de um outro modo. Quando a gente tem um texto, palavras articuladas com determinados sentidos, colocadas numa sequência, e alguém diz essa palavra. Esse dizer é desprovido do corpo? É desprovido de movimento? Né? Então é importante a gente ir tirando um pouco a poeira de determinados conceitos que vão se enrijecendo e colocando e deixando aprisionados alguns sentidos. Né? Então, todo corpo que move está falando. Assim como toda palavra que fala está movendo. Quando a gente pensa em construir sentidos, discursos, imagens a partir tanto do corpo que enuncia, quanto da palavra que move, aí a gente entra num campo que é o da dramaturgia. O que é dramaturgia? Dramaturgia, em primeiro lugar, é um conceito que você não apreende ele de todo. Ele é fugidio, ele foge da gente. Você quer pegar ele escapa. Então, ele é um conceito que dança. É inapreensível o conceito de dramaturgia. Por quê? Porque ele é tão movente quanto são as transformações do nosso corpo,
das nossas visões de mundo, do mundo, da sociedade, né? Por quê? Porque o campo, se a gente entende de uma maneira mais ampla, o campo da dramaturgia é justamente o campo onde as linguagens se articulam. Estou falando de articulação até mais literalmente mesmo. Pensa no corpo humano, a estrutura esquelética ou a estrutura muscular, tem pontos de ligação, né? Tem as articulações dos ossos, literalmente. Né? O organismo humano é um organismo inteiramente articulado, com elementos que ligam uma parte à outra, que determinam como que uma parte se relaciona com a outra e como esse todo se move e funciona. Então, essa perspectiva de articulação é uma chavinha para a gente lidar com esse campo de dramaturgia. Né? Então, como que, por exemplo, se você coloca uma caneca vermelha ao lado de um copo de água, isso é uma coisa, e uma cabeça de uma pessoa no meio, isso é uma coisa. Se eu tiro essa cabeça e deixo só a caneca e o copo, é outra. Se eu inverto, é outra. Se eu fico girando, isso já vai me dizer uma terceira coisa. Todas as relações que você promove entre os elementos que você usa ou que você cria vão começar a acionar o campo dramatúrgico. Então, se eu movo, se eu vou andar, e eu dou o primeiro passo com a perna esquerda, é diferente de eu dar o primeiro passo com a perna direita. Mas é diferente, não de uma maneira banal, é inteiramente diferente. Conta outra história. Então, eu estou dizendo isso porque, além de movente, o conceito de dramaturgia, esse que escapa da gente, além dele se mover constantemente, ele é sensível. É um campo muito sensível, onde, no qual e através do qual tudo faz diferença. Então, se o corpo que move é branco, é uma coisa. Se o corpo que move é negro, é outra. Se é uma mulher, é uma coisa. Se é uma mulher e um homem, é outra. Se são duas mulheres, é outra. Se é uma criança, se é um espaço vazio, se é a narração de uma memória, se é a descrição de uma paisagem. Tudo conta, tudo narra, tudo é articulável, tudo é possível de combinar e recombinar e criar outros sentidos. Né? Então, essas duas características principais, que é a extrema sensibilidade do campo da dramaturgia e essa movência, esse conceito que não se fecha, que a gente não domina de todo, é uma maravilha, né? Porque aí é um campo no qual você pode se relacionar sem a obrigação de dar conta. Porque você não vai dar conta. Então, já sabendo que você não vai dar conta, você pode se colocar em relação a essa... ao desafio da dramaturgia, com um pouco mais de humildade. Com um pouco mais de humildade e de escuta. E de abertura para entender que é a própria linguagem que fala. Não é a gente que fala.
É a linguagem que fala. Quando a gente cria, por exemplo, uma peça de dança, esse é o conjunto desses elementos, desses corpos, desses movimentos, do espaço, da luz. É isso tudo que vira um organismo vivo que fala, seja com palavras, seja com imagens, seja com movimentos, seja com tudo isso. O sonho, o objetivo, o desejo é que isso vire um organismo vivo que gere acontecimentos vivos que se inscrevam no real e que isso fale. Quando a gente fica no nível de que sou eu, o indivíduo que falo, o sujeito que falo dentro de uma estrutura de dramaturgia, significa que a gente ainda tem um trabalhinho grande para fazer. Precisa trabalhar um cadinho mais. Né? Porque não se trata. Porque tem um campo de uma obra viva, de teatro, de dança, de dramaturgia, que é coletivo. Que é a interação de todos esses elementos, de todos esses corpos, de todos esses pensamentos. Mesmo que seja uma peça solo, digamos que a Thalita Vitória vai dançar sozinha em cena. É uma peça solo dela, mas para aquilo acontecer, ela lida com vários elementos, com outras pessoas que trabalham junto com ela, com uma pessoa que talvez pensou aquela coreografia para ela ou junto com ela. Então, é muita coisa que está falando e se articulando junto ali. É diferente da essa ideia personalista que coloca o sujeito no centro de tudo. O que é o sujeito no centro de tudo? É a ideia do homem no centro de tudo, chama-se antropoceno, que é o que está destruindo o planeta Terra. Nós vivemos hoje numa era denominada antropoceno. O que é antropoceno? É o homem no centro do mundo. O homem como sendo o centro de tudo. Isso significa o lugar, o momento onde a gente está hoje. O homem no centro de tudo destrói o planeta, mata o quem é diferente dele, extermina populações inteiras, explora um ao outro. Então, a gente não quer pensar na lógica do sujeito no centro de tudo, nem do homem no centro de tudo, né? Então, essa ideia de um campo de articulação, de interação, que fala, que ganha autonomia, vira um organismo vivo, uma peça de teatro, uma obra de dança, uma experiência de criação de uma arte presencial e viva, mesmo que seja feita aqui através do Zoom, é que ela se torne um organismo vivo, assim como o corpo é um organismo vivo, né? E que atue no mundo, que interfira no mundo, que se mova no mundo e que gere possibilidades muitas de leitura, de percepção e de relação. Então, tudo pode ser trazido para o campo dramático. Digamos, vocês vão criar uma peça. Você pode. A Su falou do trabalho que a Yara propôs com os objetos, com as coisas, com a memória. Por exemplo, se você traz um objeto e conta, não importa se é verdade ou se é mentira, faz uma narrativa a partir da memória desse objeto na sua vida e partilha esse objeto, isso já cria um campo de dramaturgia muito forte, né? Com o que você vai articular, né, as coisas? É essa que é a questão. Bom, eu queria fazer esse preâmbulo para a gente entender de
que dramaturgia que a gente está falando, porque dramaturgia é no plural, nunca no singular. Tem gente que talvez me ouvisse falar isso e se colocasse inteiramente contra tudo isso que eu estou falando. Né? Mas é assim, o mundo é feito de muitos pensamentos, de é por isso que existe, ao mesmo tempo, todos os conflitos, os embates, mas também é por isso que existem as belezas, os encontros e as transformações. Né? Então, é importante que a gente pense que a dramaturgia ela é um campo de ação, de construção, de criação, de pensamento que perpassa várias artes. O teatro, a dança, as experiências no audiovisual, cinema, televisão, as artes visuais, a performance. Por exemplo, quando você olha para uma fotografia, digamos assim, você pega uma fotografia, qualquer uma. Digamos aqui, eu estou olhando na minha tela aqui do Zoom, eu estou vendo, tem algumas pessoas que estão com a câmera aberta, outras estão só com a câmera fechada e a sua foto fica ali. Então, eu estou vendo a foto da Layla aqui. Né? Se eu começar a narrar do meu ponto de vista, o que eu estou vendo nessa foto, que ela está de perfil, que ela está com os ombros à mostra, que tem um cabelo caindo numa lateral e do outro lado o cabelo está indo para trás das costas, que ela tem o cabelo comprido, que ela é muito bonita, que ela tem um olhar que penetra na direção para onde ela está olhando. Então, ela está chamando as pessoas para quem ela olha, ela está convocando, é um olhar que convoca. Sei lá, eu estou narrando o que eu estou vendo e o percurso dessa narrativa é uma ação de alguém que está num outro lugar que o lugar da imagem. Então, na ação, digamos assim, do espectador. E essa ação do espectador cria também. É um ato criativo que perpassa essa imagem. O percurso do meu olhar por uma imagem, por uma foto, por uma pintura, por uma paisagem, ou por uma cena de teatro ou de dança, ou por uma performance, o percurso do meu olhar é uma categoria da linguagem que pertence que está dentro do campo da dramaturgia. Então, as artes visuais são inteiramente atravessadas por essa perspectiva da dramaturgia. Então, o que significa também que o olhar e a percepção de quem vê, do público, não está fora da dramaturgia. Ela também é dramaturgia. E é a dramaturgia do corpo. Porque a gente tem um pouco uma tendência a pensar, quando fala dramaturgia do corpo, pensar só no aspecto do movimento do bailarino ou da articulação de uma dramaturgia especificamente, por exemplo, coreográfica. Sim, isso faz parte, digamos, está dentro, está embaixo do guarda-chuva da dramaturgia do corpo. Mas eu quero abrir um pouco esse olhar sobre essa ideia, que é bem ampla. Né? Eu trouxe algumas coisas que eu quero compartilhar aqui com vocês sobre isso, sobre como pensar a dramaturgia do corpo, incluindo, evidentemente, como pensar estruturas
que você construa com o seu próprio corpo, na relação com o espaço, com categorias do movimento, assim como o seu corpo em relação a outros corpos, assim o seu corpo em relação ao tipo de espaço que você ocupa, o seu corpo em relação, por exemplo, à relação com o celular, o computador, o que que isso gera? A primeira coisa que aparece aqui nessa relação é que tudo vira bidimensional, né? O volume deixa de existir, ou ele fica prejudicado. A nossa percepção vai sendo levada a perceber menos. Então, não tem volume. Cadê? Volume não tem, as coisas são todas chapadas. E dança é volume. Corpo é volume no espaço. Né? Então, é preciso que a gente se faça essas perguntas e traga essas questões para se entender no momento em que a gente está. O que que a gente faz com isso? Como cria volume numa situação que anula a percepção de volume? Né? Como que interage numa situação no qual a interação é totalmente mediada? Né? São questões que a gente precisa ficar em cima delas, não tem resposta, mas a gente precisa olhar para isso. Mas, voltando essa ideia de pensar a dramaturgia do corpo, imaginando que, além dessa primeira camada, que é como eu crio sentido nas múltiplas relações que um corpo pode ter com outras materialidades, assim como com um pensamento sobre movimento, sobre como criar sequências, sobre como gerar sentidos a partir dessas sequências, como criar vizinhança, que é como eu gosto de chamar. Né? Tudo isso é a dramaturgia do corpo. Agora, eu vou mostrar... Deixa eu ver o que eu faço antes. Eu quero ler uns trechinhos de umas coisas para vocês e depois mostrar outras. Tá? Vou ler primeiro. Aí depois a gente... Eu vou lendo aqui, eu não compartilhei porque está em outra língua. Então, eu vou me traduzindo na hora. E vou... Tem uma artista da dança, mas quando eu estou falando artista da dança, eu estou falando uma artista também do teatro, que é assim como eu a vejo, assim como uma artista da performance, assim como uma artista das artes visuais. É assim que eu olho para Meg Stewart, que é uma artista norte-americana, mas radicada na Bélgica, e que tem um grupo que se chama Damaged Goods. E ela trabalha com esse grupo há muitos anos e também desenvolve um trabalho individual. Eu separei uns trechinhos assim, de umas falas dela, que eu acho que vocês vão gostar de ouvir. Queria partilhar isso com vocês. É bem curtinho. Então, ela está falando assim sobre ficções dançadas. Olha que bonito isso, né? Isso tem muito a ver com o trabalho do primeiro ato. Ficções dançadas. Olha que bonito. Então, as ficções dançadas, ela fala. Olha isso. Ainda ela é uma mulher que deve ter uns... sei lá, menos de 60 anos, entre 55 e 60 anos, eu imagino. Ela diz assim, ainda hoje eu aprendo a fazer coreografias. Eu não tenho o sentimento de possuir uma fórmula pronta. Mas eu também não acredito
que o que acontece durante o trabalho de criação seja aleatório e insignificante. No final das contas, eu estou em busca de sentidos. Eu vou fazer um parêntese aqui, porque essa ideia de sentido é muito importante que a gente pense sobre ela. Porque sentido não é necessariamente... Ah, a gente normalmente usa assim, ah, isso faz sentido ou isso não faz sentido, para dizer eu entendo ou eu não entendo. Entender é um negócio que a gente precisa ficar questionando. Porque se a gente quiser entender tudo, a gente vai ficar fazendo só, nesse sentido mais raso de entendimento, a gente vai ficar só fazendo o nosso espelho. Porque a maioria de nós, eu não estou me excluindo disso, a maioria das pessoas só gosta daquilo que ela acha, só acha que gosta daquilo que ela supõe que entende. Tudo o que é diferente daquilo que tá no, que, na, daquilo que você se reconhece, você recusa. Aí a gente vai ficando cada vez mais restrito, cada vez mais reproduzindo padrões, e reproduzir padrões significa reproduzir a lógica de quem nos oprime. Quem nos oprime? Patriarcado, heteronormativo, branco. Então, não, é importante não confundir gostar com entender, entender com dar conta de tudo. Entender, compreender, é se relacionar com matérias que você ainda não sabe, que você não decifra por inteiro. É algo que te gera um movimento de escuta, de percepção, de investigação, você quer entender. Entender é não saber. Voltando para Meg Stewart. Então, no final das contas, ela fala assim, no final das contas, eu estou sempre buscando. Né? Cada peça deve ter uma lógica própria, sentidos próprios. O que ela está dizendo com isso? Cada peça que você cria é quase como se fosse uma língua própria, né? Um mundo próprio, com seus próprios códigos, com suas próprias lógicas, não é? A gente, quando está num processo de criação, você vai andando, daqui a pouco você usa palavras, modos de se comunicar internamente que são próprios daquele processo, daquele coletivo, daquele grupo. E aí chega uma pessoa que não estava, entrou no meio, a festa já começou, ela chegou no meio da festa. Todo mundo já tomou uma cervejinha, já está naquele mood, assim, ela fica meio tentando entender, a conversa já está andada. Né? É um pouco assim os processos de criação, você desenvolve códigos, linguagens próprias daquela experiência, né? E isso vai gerar, de uma certa maneira, o que será essa dramaturgia, o que será essa peça. A gente convida as pessoas a entrar numa ficção ou num conjunto de circunstâncias. E a gente deve honrar essa realidade. Porque um processo criativo, assim como uma peça, é uma realidade em si. Uma experiência dramatúrgica, ela é uma realidade, assim como a realidade lá de fora. É uma outra realidade que interfere naquela. Né? Ou o tempo que você passou ali ensaiando e apresentando uma peça é mentira, não existiu. Você ficou um ano ensaiando um trem, aí vai lá, apresenta. É como se esse ano na sua vida você começou a ensaiar, você tinha
20 anos. Quando você terminou, estreou, você tinha 21. Aí esse tempo não existiu. Estava fora da realidade. Então você continua com 20 anos, né? Não fez aniversário. É um tempo concreto da tua vida, da vida das pessoas. Isso é uma materialidade. Isso é dramaturgia. Bom, voltando aqui. Então, cada peça tem a sua lógica própria. A gente convida as pessoas a entrar numa ficção e num conjunto ou num conjunto de circunstâncias. E a gente deve honrar essa realidade. A gente deve ficar grudado nessa realidade, pegado nessa realidade. Viver um roteiro, uma dramaturgia, uma sequência, uma ficção específica, seja ela qual for, articulada dessa ou daquela maneira, identificada ou não, é aí que tudo começa para mim. Um espaço onde as coisas são organizadas, em que as coisas, um espaço onde as coisas se juntam e que depois você partilha isso com o espectador e com aquelas pessoas que dançam ou improvisam com você. Isso não significa que você deve sempre saber e dizer exatamente tudo. Mas você, pelo menos, partilha uma convicção íntima com um acordo coletivo entre quem faz e o público para que aqueles comportamentos existam. Você entra num roteiro, numa dramaturgia, numa sequência coreográfica, e você surfa nessas ondas. Esse é um pensamento bonito. Aí ela fala assim, ó. Eu poderia dizer que, para mim, todo movimento expressa algum desejo. Não simplesmente um desejo físico, ou um desejo erótico, ou material de querer, de possuir, ou de habitar qualquer coisa, mas o desejo de estabelecer o contato, de anunciar, de expor aos espectadores, espectadoras e ao outro na cena. Todo movimento exprime e integra, então, uma falta, um fracasso na comunicação. Isso é muito bonito, porque, parênteses, e isso é um pensamento que eu defendo e busco no meu trabalho como artista. Eu, quando faço uma peça, eu não faço para me expressar. E eu não quero que os atores, atrizes, performers, bailarinos, expressem nada. Eu quero que eles estejam ali e que algo aconteça. E é esse acontecimento que será, ou esses acontecimentos que serão partilháveis. Porque a expressão, a ideia de expressar, para mim, tem a ver de novo com esse negócio do sujeito no centro. E com uma certa imposição de sentido.
Isso é um assunto longo, então vou deixar só isso aqui, senão a gente, eu fico só nele. Então é linda essa ideia de que todo movimento expressa, exprime e integra, então, uma espécie de falta e de fracasso. Quer dizer, ele é também a falta e o fracasso que cria conexão com o outro. Porque as pessoas, ninguém é perfeito. Por que que as obras de arte precisam ser perfeitas? O mundo não é perfeito. Né? Acho que a gente pode ficar por aqui esse pensamento. E aí tem uma coisa assim que ela fala sobre como os corpos, como as pessoas se movem. Eu acho legal assim a gente pensar. Aí ela fala assim, entre aspas, uma pessoa se move segundo um vocabulário. Então, o movimento da gente, para pensar em dramaturgia do corpo, cada vocabulário de movimento que uma sociedade tem, que pessoas que moram num lugar, num país diferente de outro, numa cidade diferente da outra, que são de classes sociais diferentes, têm vocabulários corporais diferentes. Então, cada pessoa se move segundo o seu vocabulário. E isso já é algo que vem a priori, né? E isso deve ser considerado quando a gente pensa em dramaturgia do corpo. O corpo possui uma inteligência própria e um modo de aprender as situações complexas que a língua falada não pode necessariamente exprimir. Como os corpos se movem? Como eles se sentem no mundo? Como eles pousam no mundo? Por que eles dançariam? Existe o vocabulário da vida cotidiana, que é ligado à história de cada corpo singular. A gente pode colocar uma pessoa num espaço privado, dentro de um espaço familiar ou num espaço desconhecido, e observar o modo através do qual a sua linguagem corporal se modifica com o espaço. Isso é interessante de pensar. Como um corpo, cada um dos nossos corpos, que tem o seu próprio vocabulário de acordo com a sua história, a sua vivência, deslocado para um outro espaço, como que o espaço age no vocabulário do corpo dessa pessoa? Isso é uma estratégia muito, muito importante de gerar questões a respeito da dramaturgia do corpo. A língua corporal de uma pessoa muda também quando ela está em cena. Quando ela passa de um contexto cotidiano para um contexto artístico. Por quê? Porque você lidou com prerrogativas de construção, com elementos técnicos, com outras lógicas de pensamento sobre o corpo e sobre como construir discurso, sentidos, mas também por uma coisa que é bom a gente levar em consideração, quando a gente pensa no teatro, na cena, no lugar da cena, já vem um monte de peso pesado assim, em cima da gente, e a gente acha que estar em cena precisa ser de determinada maneira.
Então, a gente já tem vícios também culturais de entender a dança é isso. Tá em cena é aquilo. Se eu estou no palco, eu tenho que fazer, tenho que cumprir determinados padrões. Quando, na verdade, não precisa ser necessariamente assim. Mas é interessante pensar como cada espaço interfere, modifica a lógica vocabular do seu corpo. Né? O que que advém, no que se transforma, então, o corpo? Né? Quando a linguagem pessoal, né? A pergunta, quando que uma linguagem, um vocabulário pessoal se devorado ou é anulado por um vocabulário coreográfico? Isso é um dilema também. Isso é importante a gente pensar, quando pensa em dança especificamente. Quando que uma lógica de coreográfica a partir de determinados referenciais anula a singularidade de um corpo, ou quando ela traz essa singularidade à tona, ou quando há um diálogo entre essas duas coisas. Isso é um elemento com o qual a gente precisa lidar, um elemento tanto estético quanto político. Né? Como o vocabulário comum de uma peça, comum, ou seja, comum não no sentido de ordinário, mas comum entre as pessoas que fazem, quando esse vocabulário comum surge, né? Se levar no processo de criação. Né? É uma ação, um roteiro ou regras do mundo que habitam os dançarinos que criam esse vocabulário? O que que cria esse vocabulário comum? Né? Isso depende de cada experiência de criação, isso depende de cada peça. Frequentemente, o vocabulário não fica totalmente preciso antes que a peça estreie. Às vezes a gente estreia e ainda está buscando essa linguagem, esse vocabulário. E é importante que a gente entenda também que a peça é também um lugar de busca. Ela não precisa ser um objeto, um produto inteiramente acabado nessa lógica mercantil de produto acabado. Né? Uma peça artística não precisa ser eficiente. Ela não precisa ser... A gente não precisa associar essas palavras ligadas ao mundo corporativo a uma obra de arte. Uma peça não precisa ser eficiente, eficaz, produtiva, bem acabada. Ela pode ser insuspeitada, ela pode ser vibrante, ela pode ser um monte de coisa, né? Ela pode ser inédita, ela pode ser um monte de coisa, ela pode ser até precária, ela pode ser esburacada, ela pode ser, desde que aquilo seja um acontecimento que convoque, que inclua, que gere movimento no outro, na sensibilidade do outro, a partir do movimento da sensibilidade de quem faz, e que essa articulação exista nessa perspectiva. Então, dramaturgia é esse campo de articulações. E aí, para a gente abrir para uma conversa, eu queria mostrar, então, partilhar um vídeo aqui com vocês, de uma artista sul-africana, que é a Zanelle Mohodi, que é uma
ela pode ser considerada uma artista visual, mas ela é muitas coisas, assim, ela lida essencialmente com o corpo e com o corpo como suporte para muitas ações. E o que eu vou mostrar é uma entrevista dela. Tem uma legenda ali meio esquisita, essa legenda do próprio YouTube, assim, que é meio que ela fala em inglês. Na verdade, ela fala, a língua dela é Zulu, mas ela fala inglês com bastante sotaque e tem uma tradução em português. Esse vídeo é de uma ação que ela fez na Tate Modern, em Londres, que é um museu, uma galeria, um espaço de arte contemporânea e arte moderna. Então, para mim, esse trabalho dela, e todo o trabalho dela é muito interessante para pensar na dramaturgia do corpo, porque ela, o que que ela faz ali? Ela desloca para um espaço no qual, historicamente, foi impedida a presença de determinados corpos e coloca esses corpos nesse espaço. É só isso. Isso já é uma coisa gigantesca. Assim, eu acho que só isso. Eu não precisaria estar falando nada aqui, eu só poderia mostrar. Assim, essa minha fala aqui sobre dramaturgia do corpo podia ser: oi, pessoal, bom dia, estou muito feliz de estar aqui. Olha aí, vai, olha tudo da Zanelli Monroy, porque vocês é o que eu tenho para falar. Tá? Aí depois a gente volta a conversar. Vou partilhar aqui. Vocês só me confirmem se vocês estão ouvindo e vendo, tá? Porque eu não sou bom nessas partilhas aqui. Vou compartilhar. Estão vendo? Sim. Agora vê se vocês. Sim. Sim. Ok. From I came in, I just want to dance. It's like I want to sweat in this place and let sweat fly off me in this place. I want to leave a piece of me in here. Maybe that's what I'm trying to say when I'm saying I want to dance and I want to sweat. It's this sense of ownership, this sense of belonging, this sense of yes, this is art. This is high art. I came here when I was really young, so when I was in primary school, the first time I came to the Tate. So it's just seeing actual art from a black artist, and I'm South African too, and to see it is absolutely amazing. It's quite uplifting, actually. I don't know if you appreciate how powerful this exhibition is and how proud it makes me feel. I think it's brilliant that they're here. I think that there's a lot of conflations of history in relation to what the Tate is and what it represents, you know, in terms of that it isn't a space that has been welcoming and open and accessible to black bodies, let alone black bodies on the wall. So to see this kind of takeover of these two huge rooms of their work is kind of, it's really emotional, it's very overwhelming, and it's very beautiful to see the journey and to see this happen. Like, this is what it looks like when we get to show you who we are, we get to write our own narrative. I think that's what's so captivating about Zanella's work. Whether it's a self-portrait, whether it's a picture that they've taken of someone else, there's the strength and power in every single picture. This is the moment in history that I always remember, that, you know, I was sitting in an exhibition hall where Zanella's work is on the wall, surrounded by all of this fabulous work. And to be honest, I'm even trying to find the word to contain myself right now. It's just absolutely beautiful representation. It's really important to have this work in an establishment like this. If I had seen someone like me a good couple of years ago, I wouldn't have had such a hard time accepting myself. Because especially when I was younger, I used to think I was crazy.
as a queer black person, I want to be taking up space and showing that actually we exist as well, and that there's more than enough room for all of us to exist and to create and to share and to educate and to spark conversation. Usually when black queer bodies are presented, it's as a site of violence, as a site of mockery, as a site of ridicule. Just the visibility of human beings being human, where queerness is usualized, it's not the thing for which you stick out. To be able to look at this work as a young child trying to navigate your own identity, trying to navigate queerness, trying to understand what you feel and have a name for it and have something that you can look to as a representation of what you feel, of what you're coming into in terms of your own queerness. I believe finding community is about finding yourself. It is important. When I came out as gay in 1994, which sounds like a long time ago, I could not find my own community. It's not that I didn't find a gay community, I couldn't find the community of colour who are queer. I'd been coming to London since the 70s, and I'd noted there was this kind of like major segregation, and I wasn't really seeing black people other than in Brixton or Tottenham. I wasn't seeing them in clubs in the West End or bars in the West End. So I kind of decided to use my activism to do what I do best, which is to kind of like throw really cool parties for people that, you know, nobody wants to throw cool parties for. When I grew up, there was no community. You know, there was a white gay community, which I kind of wanted to be part of, because that's where the spaces that existed in the 90s were. There were a few underground black clubs, but this kind of spaces institutionally didn't exist. That's why myself and Ajama created Ruckus. Ruckus Federation was a black queer arts project that was born out of two artists who were just frustrated with there being no space that spoke about us, or no space that kind of spoke to us. For me, home is being present, is feeling loved, is being in a space that loves me back. Being brought up in a Bengali backwards Muslim upbringing, this was never accepted. This was never even an idea that I was allowed to entertain. Like, I grew up as a kid and I remember there was times that I would put towels on my head to pretend they were wigs. My aunties would dress me up, but then that was only for the kid phase. Once you reach the teenage phase, no, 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 you don't play that game. It really is like my chosen family that has really brought me out to become the person that I am. And when I am with them, I feel so authentically myself. Like, it's effortless. We can sit there, we don't have to talk. Like, you know, it's just like real feeling of love. We just appreciate each other in whatever form. And that is just like, even my parents don't know me like that, you know? When I first ran away, the first day I remember, I went outside and I just screamed in the top of my lungs, I am gay, because I could never say that out loud. I feel authentic on stage because I am being myself. As much as it is a performance, it's a performance that comes from my whole being. There's a lot that can be said without speaking, and the way that I express myself is through movement. And burlesque was the perfect way for me to do that. It is very important to find communities, because communities become your family of choice. They become your rock. They become the people that you go to when you are sinking. They are the ones that will help you out in times of trouble. I think the pandemic has been really telling for me to work out what chosen family actually means as well, because I think it probably has been for like a lot of other people. They're just like your diehard, like you go to them for anything and they do things for you before you even ask for them. And like, it's the same vice versa, and it's like a real testament of love. By chosen family, I mean that you get to unlearn or discover for the first time what a family structure looks like outside of a cishet point of view. It's reaffirming and powerful as a queer Somali to be surrounded by other queer Somalis, because you grow up as a young kid thinking you're the only one. Because your family don't talk about it, your cousins don't talk about it, your parents don't talk about it.
I'm part of a generation who had was trying to have these conversations with organisations like the Tate 25 years ago. So we have to unpack that before I can even answer where the future is, because, you know, the idea of being, of telling people about this kind of world that Mahali is just part of, by default, the global majority, is something that the white patriarchy completely and utterly dismissed, didn't understand, and didn't think it was important financially, institutionally, politically, spiritually. So we can't talk about the future unless we talk about the past. So I come with a certain amount of trauma in terms of conversations around that. The Tate just meant to me sugar, slavery, you know, all of the connotations that go with what the Tate represented. Because black people haven't always been welcomed into higher positions, the outcome of what could be really magical actually becomes something that is potentially delivered with a limited gaze, potentially a racist gaze, potentially a prejudiced gaze. And the whole point of the art gets lost in translation. This is art. Look how fantastically beautiful it is. But it still comes across as activism, as visual activism, because this is not allowed to just be. This communicates to people. This isn't the Tate. Like, this communicates to a wide range of people. You don't need to be POC to understand that this is important. Open it up to all group of people, all walks of life. Let people come and see, you know, this exhibition and be a part of it. Let's have a narrative, a study around how it all started and what it means, you know, for Zanelli and for the community that Zanelli has served and photographed. Let's find out more about where we are going with this. Zanelli's work is also activism in motion. And activism is not glamorous. It's a continuous thing to the next thing. We just want younger black queer kids to know that, like, this world is also theirs. We have a long way to go, but to just see that we can have artwork now with black trans women in it, it's amazing. Yeah, this is great. This is a beautiful thing. Yes, Tate, well done. But what are you gonna do next? What's the next step? Isso, minha gente. Então, eu proponho agora que a gente abra uma conversa, que vocês se manifestem, comentários, perguntas, o que vocês quiserem. Estou aqui à disposição. Primeiro precisa respirar, né? Depois disso, precisa respirar. Uau! Realmente, né? Estou aqui, foi regalada até agora e tentando organizar os sentimentos e palavras aqui. Foi tipo a imersão com a Yara, fui lá no fundo e estou voltando. Márcia, essa é a Guida, querida, que está escrito Anjos da Rua, essa que é a Guida, que é a pessoa que fundou e organiza e dirige a CRIU BDI, que nós estamos tecendo encontros. Queria te apresentar, Guida. Márcio, não preciso dizer mais nada, só para dizer que ela é a Guida. Ei, Guida, muito prazer. Prazer é meu, Márcio. Nossa, estou feliz demais de poder estar aqui partilhando esse momento com você e agradecer por essa oportunidade, você estar dispondo do seu tempo e das suas vivências, experiências, estar partilhando com a gente. É maravilhoso. Muito obrigada. Obrigado você, Guida, por
por me dar a oportunidade de partilhar. Obrigado mesmo. Aí, já que eu estou com o microfone aberto, eu achei incrível, porque das falas deles, né, tem muito essa questão da identidade, do pertencimento, né, dessa falta de ter um lugar e, de repente, encontrar em lugares que não são bem vistos, né, na sociedade, um lugar de acolhida, né, um lugar que tem pessoas que com suas poucas vivências, com suas poucas experiências, né, contribuem com tanto valor para a permanência desse ser humano, né, nesse mundo tão conturbado que a gente vive. Né? Como que nas minorias ali a gente tem tanto poder e muitas vezes isso não é visto, né? Isso é silenciado, isso é negado. E como essas pessoas elas fortalecem entre si ali e criam grandes potências, lugares potentes, né? Que são transformadores, foram transformadores lá no início, né? E estão reverberando agora para essa nova juventude. Aí, ouvindo, me lembra o que a Sueli falou, como o primeiro ato surgiu, eu me lembro como a Crew surgiu e qual que é o nosso propósito aqui, né? Todas essas conexões que são geradas, isso mexeu comigo, eu acho que é isso, né? A gente está continuando nessa luta. É muita coisa, é uma luta que infelizmente está longe de acabar, né? Mas é muito bom ver que a gente não está desistindo, que a gente continua firme, nos conectando, abrindo espaços, né, para outras pessoas de diferentes estilos, diferentes raças, né, e classes sociais. E como que isso é grandioso quando isso acontece, quando é aberto esse espaço para a diversidade. Sim. E como isso reverbera na nossa dança, que a gente leva para os palcos e leva para as ruas, né? É muito bacana isso. É, total. E tem uma coisa que é interessante da gente perceber na fala e nessa ação ali deles e delas, é que tem um momento em que vai ficando nítido, assim, que essa ação é uma ação de acolhida. Não é a Tate Modern que acolhe eles, são eles que ocupam um espaço diferente. É, assim, é uma ação. São eles que ocupam um espaço que historicamente lhes foi negado e que... E aí tem mais para o final, termina ali, uma mulher trans fala: tudo bem, Tate, ótimo, maravilha, beleza, e aí? E aí? Por quê? E aí, para o futuro? E é só isso que vocês vão fazer? É só essa exposição? É isso? Quer dizer, a transformação não pode ser episódica, não pode ser pontual, não pode ser, né? O que tem que mudar é a condição toda, né? Eu acho isso muito importante, porque esse procedimento, o que é essa situação que a gente viu, é um trabalho fotográfico da Zanelli de afirmação desses corpos subalternizados e dela própria. Ela faz um trabalho também de auto-imagem muito grande, muito incrível. Vocês podem pesquisar na internet, vocês vão achar muita coisa. E que traz para o primeiro plano essas pessoas. E aí depois essas pessoas ali tomando a palavra, né? Falando dessa experiência para elas, né? Então, muito significativo. Mas eu acho que é importante pontuar isso, que não é assim, não é um gesto,
de ai, acolhida, entende? Porque se a gente fica nesse lugar, a gente cai com uma coisa assim, meio... Sei lá, a gente transfere a responsabilidade, porque não é a Tate Modern que não está fazendo mais do que a obrigação. Entendeu? Isso que eu quero dizer. Não é a grande coisa o que a Tate Modern está fazendo, ela está fazendo o mínimo. O trabalho que ele está fazendo é a Zanelli com as outras pessoas. Né? É isso. Bom dia, gente. Bom dia, Márcio. Eu queria fazer alguns comentários, que eu fiquei muito feliz que você terminou a sua fala com esse vídeo que traz tantas pessoas pretas e queer, pessoas pretas, trans, porque todas essas personalidades me remeteram muito, e eu tenho certeza que elas fazem parte da cultura ballroom. E enquanto você estava fazendo a sua fala, a cultura ballroom também veio muito na minha cabeça. Eu vivo um pouco dessa cultura aqui no Brasil, porque eu faço parte de, além da UBDI, eu faço parte de uma house aqui em Belo Horizonte. Eu até comentei com os meninos quando eu me apresentei. Então, eu estudo um pouco a história do movimento, estudo a questão da dança, do voguing, que eu conversei aqui um pouquinho com o Rafael no privado. O que me remeteu muito foi que, quando você estava conversando com a gente no começo, foi a questão de falar de performance, porque a performance ela é um dos pilares essenciais para essa cultura. E, no caso, quando você me falou que performance é uma realidade, isso bateu mais forte ainda, porque o pilar de tudo isso é que corpos pretos trans, corpos trans latinos, que são a origem dessa cultura toda, eles não têm espaço. Então, na origem da cultura ballroom, esses corpos quiseram criar o próprio espaço. E nesse espaço, eles vão performar o que eles querem ser. Eles vão performar no espaço de maior atenção. Você é o centro das atenções naquela noite, naquele baile. Você, mulher travesti, você é gay, negro, você que não tem espaço e não tem os holofotes sobre você no seu dia a dia, naquele espaço, aquilo vai se tornar a sua realidade. E isso é o pilar, é a origem dessa cultura toda, né? Que eu tenho a oportunidade de fazer parte como apreciadora, mas também como apoiadora, né? E aí eu fiquei muito feliz de ver terminar a sua fala com esse vídeo, porque a relação que eu tinha feito antes de falar assim, performance, realidade, cultura ballroom, finalizou com isso aqui, porque uma das personalidades que você trouxe, né, ela literalmente dançou os passos do O menino somário, totalmente. E além das personalidades trans, né, que são o matriarcado da ballroom, são as personalidades das mulheres trans pretas que criaram tudo e que são as mães, que são as pessoas que guiam. Então, assim, eu fiquei muito feliz porque precisa desse espaço, a gente precisa de conhecer, e é muito... Porque o espaço, quem criou foi eles, né? Eles criaram um espaço, mas agora eles estão ocupando outros espaços que já deveriam ter sido ocupados desde quando eles não tinham espaço e tiveram que criar o próprio, né? Então, eu acho que essas relações todas ficaram muito fortes na conversa e no vídeo. Obrigado, Juliana. É isso mesmo. Eu acho que... assim, tudo isso que você falou... faz muito sentido para mim de diversas maneiras. Acho que tem uma... Não sei, eu acho que a gente está também num momento em que cada pessoa que ocupou, que ocupa historicamente lugares de privilégio tem que agir, né? Abrindo buracos nessa estrutura, né?
Eu tenho uma peça que eu criei que chama Preto, e tinha uma frase nessa peça que era uma pergunta assim: quem vai abrir mão para dividir? Né? É uma pergunta, porque é um pouco essa fala que termina esse videozinho, né? Ela falando, fazendo uma interpelação para Tate Modern. E aí, é só isso? Né? A gente está precisando, mais que precisando, nem precisar, é mais que urgente que os nossos gestos artísticos sejam gestos de criar novos territórios, de interferir no real de um modo contundente, de mudar a lógica, os vocabulários, a língua, a paisagem, né? Quem está onde, que corpos devem ocupar os espaços e de que maneira, né? E a cultura ballroom, como você falou muito bem agora, digamos, ao longo do tempo, foi uma tecnologia de resistência e de criação de mundo, e agora a amplitude, uma certa popularização e mundialização a respeito dessas culturas e da cultura ballroom especificamente, traz um desafio dela não ser devorada, né, pelos sistemas de opressão e continuar sendo, além de, claro, conseguir espaços, outros, continuar sendo um lugar de criação de mundo, de afirmação, né, da importância dessas vozes, desses corpos e desse vocabulário extraordinário de movimento, né, assim, que é todo mundo, assim. Super obrigado, Juliana. Marcinho. Ei, Marcela. Ei. Obrigada. Muito bom tudo isso que você colocou, tudo isso que você trouxe para a gente. Nossa, é muita coisa. É coisa demais, né? Que a gente só vai dando volume aqui nesse espaço que eu tô aqui. Eu sinto, assim, tudo, né? O que veio, assim, agora, depois de tudo isso, né? O que tá me vindo agora é o meu lugar como artista, assim. Como que isso foi, né, sendo construído ao longo da minha vida, foi sendo percebido, fui tendo consciência desse lugar, né, esse lugar de resistência, de observação, de crítica, né, de amor, de doação, sabe? Tudo isso que envolve, né, esse nosso lugar e todos esses questionamentos, assim, porque a gente não, quando a gente é mais novo, né, e a gente vai se colocando nesse lugar, a gente vai descobrindo esse lugar do bailarino, do artista, qualquer que seja, né, da dança ou de outra área, que a gente não está muito ajustado, né, que a gente não é ajustado. E a gente começa a entender isso aos poucos, né? O seu lugar. Então, essa frase de... o que, que você faz na vida? Ah, eu danço. Tá, mas o que mais? Quantas vezes a gente escutou isso, né? Nesse caminho. E também... quando as pessoas, né, um grande público, muitas, durante toda a nossa vida de apresentações, assim, de criações, eu não entendi nada, não entendi nada do que você está fazendo, não entendi. Então, assim, são coisas que você vai lidando com elas e se entendendo, né?
entendendo para que você está fazendo isso, quem você é, por que você existe, né? Para que você existe. Então, isso tudo que me passou, sabe? Assim, enquanto você coloca todas essas coisas. E eu pensei, assim, que por que eu escolhi a dança, né, na minha vida? Eu acho que na dança, a gente está falando de encontro, foi o lugar que eu encontrei pessoas, foi através da dança, né, da arte, que eu encontrei pessoas diferentes de mim, né, diferentes da minha família, de onde eu fui criada, como eu fui criada, e eu lidei com esse diferente, assim, eu enxerguei, eu relacionei, né, e eu amei. Então, assim, eu acho que é isso, né, eu enxergo, eu relaciono e eu amo, sabe, essas outras pessoas, né. Então, eu acho que eu lembro dessa sensação lá no início do primeiro ato, lá no início do grupo, assim, as nossas relações tão íntimas com o diferente, né? E como eu amava aquilo, assim, aquilo, né, me amedrontava no início e depois aquilo se tornou um grande prazer, assim, um grande, né, alegria mesmo, assim. Eu acho... Muitas outras coisas, mas deixa o povo falar também. Obrigada. Imagina, Marcela, é bonito demais ouvir, assim, é uma narrativa importante demais, né? Do lugar de um artista, de uma artista como você, que fala... que lança assim, uma reflexão sobre o próprio lugar, tendo a história que tem, né? Aí a gente vê justamente a força que tem a linguagem da arte, as linguagens todas, e como essa ideia que escapa do inapreensível e do movimento se renova, né? E de alguma maneira é o que mantém também a gente vivo nas linguagens e na arte. Né? Se hoje você, a sua fala, a sua percepção fosse de um lugar, a mesma coisa, assim, um trechinho que eu vi da Meg Stewart aqui, né, a gente aprende em movimento, e sempre, não é uma retórica, e não é uma frase feita, bonita, a gente está aprendendo. Não é isso, é muito concreto. Né? O nosso movimento também é de aprendizado e transformação. Ontem eu dei uma aula, eu falei disso, eu citei o John Cage, que é um artista que eu admiro muito, que me atravessou, assim, mudou a minha percepção de linguagem, o mundo desde muito cedo. E aí, uma vez, ele estava no Brasil, John Cage é um compositor norte-americano, morreu no início dos anos 90, e que, como compositor, ele era um filósofo. Como filósofo, ele era um dançarino. Como dançarino, ele era um professor. Como professor, ele era um músico. Sei lá, entendeu? São esses deslocamentos. Como o deslocamento radical, o que é a dramaturgia da Zanelli? É um deslocamento, é um procedimento muito simples, mas muito complexo, poderoso, que é deslocar corpos de espaço, fazer os corpos agirem, dizerem, existirem num espaço outro, um espaço que foi negado historicamente a eles. É essa a dramaturgia. Né? E o John Cage veio para uma Bienal de São Paulo, aqui no Brasil, e com um trabalho sobre um livro, uma obra do James Joyce, que é o Finnegan's Wake. E aí uma pessoa perguntou para ele sobre o que é seu trabalho, qual o sentido desse seu trabalho. Aí ele fala algo assim, não é sobre expressar algo, é sobre mudar algo em mim.
É sobre mudar algo em mim. E isso não tem nada a ver com aquilo que eu estava falando, que é colocar o sujeito no centro de tudo. Não é isso. Mudar algo em mim significa fazer aquela linguagem falar. E eu, necessariamente, alguma coisa em mim vai mudar para que aquilo exista. Né? E eu acho que a tua fala de agora me faz lembrar isso, é muito nesse sentido. Assim, como a fala da Juliana, agora há pouco, sobre como ela percebe tudo isso e traz com muita propriedade a tecnologia do Ballroom, porque quando aqueles corpos performam uma realidade que não foi até então possível para eles, o que eles fazem? O que esses corpos fazem? Criam um mundo possível e se colocam ficcionalmente, mas numa realidade específica, no centro. Mas esse centro é uma performance, não é essa centralidade antropocêntrica, é outra coisa. E tem isso, é algo que muda neles. Eles, né, alguma coisa mudou naqueles corpos e tornou possível que eles ocupassem, performassem um lugar em que eles são o centro das atenções. Trata-se disso, do que a gente faz na linguagem que muda algo na gente. Né? Obrigado pela sua fala, sempre iluminada. Obrigada a você. Márcio, dificilmente eu vou dar conta de falar tantas coisas, porque quando eu me abro para aprender, eu preciso de um tempo. Isso precisa entrar dentro de mim. Mas eu não canso de agradecer sempre. Te escutar é me rever. Te escutar é procurar outros lugares em mim. Sempre foi assim. É um pouco de não só mudar algo em mim, mas principalmente procurar e desestabelecer um monte de coisas para estabelecer outras. Então, isso é um lugar que normalmente eu gosto muito. E você falou, dentro aí do que a Marcela falou, que as pessoas falam que não entendem, e você começou lá atrás falando do que é entender, né? Que essa necessidade de entender. E quando você falou que a festa já começou e que a gente entra, e eu adorei isso, porque todo espetáculo que eu vou, eu tenho essa sensação que a festa já começou, porque o processo de criação já aconteceu e eu não vi. Então, eu tenho totalmente essa sensação. Assim, eu chego e falo, gente, essa festa já começou há muito tempo. E eu estou aqui ainda tentando entender. E eu fiquei pensando, não de entender aqui, tentando entrar na festa, tentando fazer parte daquilo ali. Né? E eu sempre adorei me perder. Quando eu era adolescente, eu adorava ir num lugar que eu não conhecia, de preferência, sozinha, sem saber onde que eu ia, porque me perder me fazia me achar. Então, eu fiquei pensando que essa leitura de cada um que chega nessa festa, que já começou, ela depende muito desse desprendimento e desse desejo, né, de ouvir outras falas, de se deixar perpassar por outros raciocínios, outras sensações, outras realidades, enfim. E é maravilhoso quando eu vi esse vídeo que você trouxe, é impactante. Eu senti ele com meu estômago, assim, sabe? Meu estômago que reagiu a ele. Foi um, assim, muito forte, porque por uma coisa que você falou que eu amei, é que não é
uma questão de expressar, mas é uma questão de estar ali. Então, eu percebi que cada um estava ali de forma íntegra. Então, por isso ele me tocou tanto. E você trazer isso para a gente nesse momento que a gente está vivendo, nesse momento sem volume, né? Com pouco volume, pelo menos, não sem, mas com pouco volume, ampliou o meu volume interno e eu queria te agradecer por isso. E tem uma pergunta aqui no chat, que é da Renata Araújo, que ela pergunta assim: como lidar com a busca de sentidos através dessas várias articulações se todo movimento exprime uma falta e um fracasso? Bom, pergunta difícil de responder. A consciência... Bom, primeiro, Sully, obrigado pela costura, né? Você é realmente uma dramaturga. Só a sua fala, seu pensamento, pegando fragmentos de coisas que apareceram aqui, já constrói, né, uma peça. Que alegria! Muito bonito. E essa pergunta, ela é muito poderosa, porque assim, a gente costuma entender linguagem como justamente essa ideia, essas ideias de comunicação, expressão associadas à linguagem, acabam dando para a gente uma necessidade de entendimento unívoco, de conceito inteiramente acabado, né? Todas essas ambições de perfeição, de conclusão, de dar conta, e tudo isso. Quando, na realidade, é importante também, junto com isso, renovar e exercitar um certo campo das nossas consciências de que existem lacunas, existem zonas inacabadas e evidentemente, fracasso. O fracasso não precisa ser entendido nessa lógica, digamos assim, do consumo, porque senão a gente moraliza a ideia de fracasso, assim como moraliza a ideia de sucesso, né? Fracasso não é assim essa imagem da pessoa derrotada. Não é com essa ideia que eu estou dizendo fracasso. Eu estou dizendo fracasso, às vezes, até como interrupção, desvio de rota, atravessamentos, um estado, né, do corpo. E existem fracassos extraordinários, né? A ideia, por exemplo, de que é muito importante que a gente, por exemplo, saiba que talvez seja uma coisa boa uma sociedade como essa, humana, ter fracassado, porque senão não vai ter muito, muito futuro. É só com a consciência do fracasso disso, da humanidade como tal, que a gente pode construir alguma possibilidade para os que virão depois de nós. Então, é importante entender a ausência, fracasso, não pelas lentes, digamos, não com as lentes da moral, né? Mas com outra lógica, que eu não sei qual é, mas... né? Essa pergunta, quem fez isso? Desculpe. É Renata Araújo. A Renata fez, ela é muito importante, porque ela gera um movimento, ela não é uma pergunta para a qual, por exemplo, eu tenho uma resposta fechada, mas ela me gera pensamento, ela me gera vontade de elaborar, de pensar. Muito obrigado.
E até também, né, Márcia, eu fiquei pensando enquanto você respondia, é justamente essa falta que a gente está sentindo agora, esse fracasso em termos humanos, da humanidade mesmo, em termos de planeta, o que, que a gente fez com ele, né? É que vai fazer a gente buscar sentido. Para mim, isso é fundamental para eu fazer qualquer coisa a partir de agora. E eu acho que essas articulações, se a gente pensar na articulação como espaço, né, o espaço é também a falta de. Espaço é falta. Então, eu acho que são essas articulações dessas... Que gera falta, que vai gerar buscar sentido. Para mim, eu busco sentido a partir da falta, porque onde não tem falta, está preenchido. Eu não preciso buscar sentido. Né? Então, eu fico pensando muito nisso, que eu só busco sentido onde não tem, porque onde já tem, já está preenchido. Exato. Né? Já está preenchido. Então, a gente só cria a partir do vazio. Porque o que está preenchido já está. Nós não precisamos fazer mais nada. Então, fiquei pensando nisso enquanto você respondia também. Totalmente. Márcio, deixa eu entrar um pouquinho nessa conversa, porque essa coisa me lembrou, né, essa história do fracasso aí. Eu acho ela muito interessante. E ela me lembrou uma vez que, muitos anos atrás, eu encontrei um bottom, era um bottom desse tamanho enorme, com a seguinte frase: experiência é o que você consegue quando você não conseguiu o que queria. E eu ri demais, eu comprei o bottom, porque, num primeiro momento, tem essa ironia do fracasso, né? Ou seja, você não conseguiu o que você quer, então, por isso, você conseguiu o quê? Experiência. Só que o que mais me encanta nisso é que experiência, nesse sentido, fala de processo, né, e não de resultado. Né? Então, o fracasso como um processo, né, e não um fracasso que não consegui nada do que eu queria. Não é isso, mas é um pouco disso que você traz, e que você traz desde o início, né, na sua fala, e que faz eco com muita coisa que eu acredito também, principalmente na dança, né, que é o pensamento em ação, né, esse conceito de dramaturgia que ele não está pronto, né, que ele vai escapulindo aí, que ele articula com outras questões, né, e me leva para um lugar de gente pensar a experiência através também dessa relação da ação e da percepção, sabe? Ou seja, e a gente como artista, como intérprete, de você estar na cena estando, né? Ou seja, pensar a cena como sendo, como algo que está existindo ali, não como algo que já foi criado antes, mesmo que ela tenha sido criada, né? E a gente falando aqui de dança, mesmo que eu esteja dançando uma coreografia que está em repertório, que eu criei em 2000 e 1999, eu tenho que dançar ela agora, né? Por mais que o movimento seja o mesmo, ele não é o mesmo, né? Porque ele está sendo criado naquele momento. Então, essa relação do buscar sentido aí, nessa interação, né, da gente com o que está acontecendo, com o que a gente está fazendo, eu acho que isso é muito potente. Né, assim, para o artista, para o dançarino. E, não sei, para mim, a dança, né, o dançarino, ele está muito nesse lugar, porque o movimento ele não é forma, né? Ele não é fixo, ele não é rígido. Né? Ele está sempre em processo, ele é algo que vem a ser, né? E ele só se constitui na hora que você faz. Né, na hora que você se movimenta. Então, é pensar nessas relações, né, de que não existe aí algo que está
que já está constituído, mas é algo que está sendo construído ao mesmo tempo que você está ali fazendo, eu acho que isso é... Ah, eu acho isso muito potente, isso é maravilhoso para a gente. É, você veja, é muito legal essa relação que você faz, Alex. Me lembrou, sabe, um poema do Paulo Leminski, poeta curitibano, que se chama Distraídos Venceremos. Distraídos Venceremos. Tem muita verticalidade nessa formulação, né? E tem muito a ver com o que você está falando. Porque, na verdade, né, enquanto pensa assim, os processos criativos, né? Claro, existem milhões de possibilidades, muitas diferenças, muitos caminhos. Mas quando a gente pensa um processo criativo no qual tudo que você faz e propõe não tem o sentido da execução de algo previamente planejado ou elaborado, mas tem a relação com um fazer que é em si uma inteligência, que é em si uma sequência de atos autônomos. Você entende o que eu quero dizer? Porque é muito... E aí, enquanto você está fazendo isso, você justamente abre a possibilidade do surgimento daquilo que você nem sequer sonhava. E é disso que se trata. Distraídos venceremos. Porque você... é quase como se tudo que você fizesse fosse em si. Por isso que eu luto muito, eu falo disso, e eu trabalho com muito ardor sobre isso, para tentar, não é sempre que consegue, mas para tentar que a sala de ensaio, que o processo criativo, seja autônomo. Ele não seja para a peça só. É claro que ele servirá à peça, mas que ele seja em si algo. Por quê? Porque aí distraídos venceremos. Você está fazendo aí alguma coisa e vai surgir um monte de outras que você não supôs, não elaborou. Porque senão a gente entra numa lógica produtivista. Então você tem que fazer, o ensaio tem que ser eficiente para gerar um produto que vai ser a peça. Aí é melhor fazer uma fábrica de automóveis, sei lá, de garrafas, de, sei lá, do que você quiser. Porque não... Se é para peça ser tudo aquilo que você planejou previamente, eu prefiro fazer outra coisa. Ô, Márcio, o Sartre quer te fazer uma pergunta. É bom que você o conheça. Este é o moço que fez os desenhos todos lindos e fofos. Adoramos a arte, os desenhos. Muito divertido, muito legal. Obrigado. Tudo bom, Sartre? Obrigado. Foi um prazer fazer também. É, eu queria fazer uma pergunta ainda dentro dessa linha da compreensão, né? É, porque, assim, a gente vive uma crise de autoestima muito grande, né? O Brasil é um país que ele é doente de autoestima, né, por várias questões, e dentre elas uma questão de conhecimento. A gente tem uma desigualdade de informação. Conhecimento não é um direito de todos. E as pessoas que têm acesso a esse conhecimento criam uma mentira, que é uma hierarquia intelectual. Que essa hierarquia não tem nada a ver com intelectualidade, ela tem a ver com informação. Você tem o privilégio de ter tido uma informação que uma outra classe não tem esse privilégio. Mas essa hierarquia intelectual, essa pessoa que está dentro, que está no topo da pirâmide, ela se sente no direito de jogar na cara da pessoa que não teve acesso à informação que ela é intelectual e outra pessoa não é. E aí, cria-se uma ansiedade muito grande por parte de quem está aqui na parte de baixo. Porque você procura lugares que vão onde você possa se expressar,
que você escute coisas que você que sejam da sua realidade e você não encontra em determinados espaços, né? E aí, por exemplo, quando você vai no, quando você escuta o funk, você escuta muita coisa ali que é da sua realidade. O funk, ele reproduz muita coisa, muitos movimentos que o funk reproduz, simples, eles viralizam porque é algo que... Ah, ali, isso eu sei o que, que é, isso faz parte. Na realidade, pega, por exemplo, uma coisa boba, como a sarrada, por exemplo, do funk, que é algo que viraliza porque é algo... Né? E aí você pega lá atrás, quando o funk explodiu, por exemplo, com o bonde do Tigrão, que era o vou passar serão na mão, as pessoas compreendiam, as pessoas estavam se sentindo representadas. E ao mesmo tempo, quando elas chegam em algum espaço, por exemplo, que trabalha com a arte de uma forma mais abstrata, elas não conseguem se sentir inseridas. Por mais que não seja, por mais que o artista não trabalhe isso de uma forma arrogante, o público que está ali assistindo trabalha isso de uma forma arrogante. Eu comecei a estudar teatro em 2009. E já de cara, assim, uma coisa que já me deixou com muita preguiça foi ir em bate-papos depois do espetáculo. Porque era uma masturbação tremenda o tempo inteiro das pessoas tentando falar coisas que não estavam ali. As pessoas não estavam querendo fazer perguntas, as pessoas não estavam querendo compreender, as pessoas estavam querendo mostrar que a compreensão delas era inteligentíssima. Eu lembro de uma vez que o Grupo 19 foi lá, fez um trabalho com o Spanca, apresentou lá no Cine Horto, e aí eles tinham um pedaço do espetáculo, eles tiravam uma parte da arquibancada do Galpão Cine Horto, que é deslocável, né? Colocava no palco, entregava um cubo de gelo na mão de cada uma das pessoas, que eram 9 pessoas. E aí a pessoa fez, nossa, mas eu vi ali o deslocamento do tempo, depois o tempo congelando, que não sei o que e tal. Como é que vocês chegaram a essa questão filosófica? Aí o ator falou, então, na verdade, a gente tirou aqui porque lá onde a gente apresenta são poucas pessoas. Como a gente não ia ter cubo de gelo para todo mundo, a gente teve que deslocar o público. Só, foi uma questão técnica, só não tinha nada filosófico. Mas que bom, sua viagem e tal. Então, minha pergunta me ensinou um pouco disso. Assim, porque os seus trabalhos, né, a questão social é muito fundamental. E aquilo que você está falando, né, nos seus trabalhos é muito mais importante para as pessoas que não estão nessa intelectual. Elas precisam ouvir. Só que se elas ouvirem sozinhas, elas não vão ser desconstruídas, elas não vão acessar, elas vão continuar nesse loop. Né? E as pessoas da qual você está falando, se elas não estiverem ali para dar o depoimento delas, compreender e dar o depoimento delas e cruzar essa realidade, né, acaba que fica uma barreira. O trabalho não ultrapassa, ele não chega onde ele deveria chegar. Enquanto essas pessoas que não estão indo porque elas não estão se sentindo inseridas, elas estão tendo esse acesso à informação que elas estão procurando no funk, no Vogue. Vogue é totalmente visual, ela é muito imediata, ou na Globo, ou na Netflix, ou no YouTube. E agora a gente está concorrendo diretamente com as pessoas, que a gente está tendo que usar o YouTube. Né? Então, eu queria que você falasse um pouco disso. Assim, como é essa situação? Como lidar com essa... com essa batalha dessa hierarquia intelectual e como fazer com que um trabalho, mesmo abstrato, ele não acabe provocando, mesmo que não intencionalmente, uma elitização do trabalho. Maravilhosa reflexão, fala, pergunta, fundamental. São muitas maneiras de falar sobre isso. Assim. Eu acho que tudo que você falou é verdade. Assim, eu concordo inteiramente com o caminho do teu pensamento. A primeira coisa que me vem à cabeça é assim... O que que, de fato, você está chamando de abstrato? E o que é a percepção das pessoas, independente do lugar onde elas estejam. Então, vou falar disso e vou falar, evidentemente, de acesso ao que se produz na cultura e na arte no país e no mundo. A questão está aí, ao meu ver. Desde muito cedo, eu aprendi a não julgar
a maneira como as pessoas recebem ou percebem uma experiência artística a priori. Eu lembro, em 2004, 2005, eu fiz uma peça que chama Switch 1. Quando eu estava no processo de criação dela, eu falei, gente, ninguém vai entender nada. Para que eu estou fazendo essa peça? E logo, e essa peça ia estrear numa situação, num circuito na periferia de São Paulo, da cidade de São Paulo, na periferia da cidade de São Paulo. Eu falei, para quê? Eu acho melhor não fazer outra coisa, não sei. Foi, é até hoje, uma experiência que me marcou profundamente, porque era uma peça. Então, que nessa lógica que você está falando, então, ela poderia ser considerada abstrata, o que eu discordo, mas na época em que eu fiz, eu estava pensando exatamente nesses termos, e é por isso que eu estava com medo e resistente em fazê-la. E então, se eu pegar o que foi a experiência, por exemplo, nesse primeiro circuito que a gente fez na periferia de São Paulo, justamente para um público que tem uma referência maior no slam, no funk, nos saraus, no rap, no hip-hop, numa cultura de rua, a experiência dessa peça foi a mais profunda aí. Quando eu fui para o Sesc apresentar no Sesc, na zona central da cidade, nos bairros de classe média alta da cidade, a peça teve uma... Então, quem não entendeu, então, nesses termos, foram essas pessoas. Então, eu não julgo percepção, leitura, capacidade de abertura para a experiência de antemão. Não mesmo. Então, todas as... E eu aprendi isso muito cedo, felizmente. Pela experiência, por se colocar no fogo. Por eu ter também tido oportunidade de fazer isso. E isso é um privilégio, também é um reconhecimento de privilégio. Agora, o que você faz com o seu privilégio? Por exemplo, uma peça como Preto, que a gente apresentou em BH no CCBB, que é um lugar privilegiado, ela foi criada em uma circunstância totalmente outra, diferente dessa. Ela estreou e teve a fase final de criação no Campo Limpo, que é um bairro da periferia sul de São Paulo, onde o público era inteiramente um público que não vai ao teatro, o teatro burguês, o teatro da Zona Sul. E aí aconteceu uma coisa que eu acho que vale a pena relatar para pensar sobre essas questões tão importantes que você colocou. O SESC pratica um determinado valor de ingressos. Por isso que eu acho que é importante falar de acesso. Pratica um valor de ingresso. Então, o valor do ingresso... porque a gente fez no Sesc Campo Limpo. O Sesc Campo Limpo não tem estruturas arquitetônicas fixas. Então, não tem um prédio de alvenaria, são tendas, porque é uma unidade provisória, o que torna a experiência muito mais viva. Ali, antes, era um terreno abandonado, virou uma praça. Então, é um lugar todo atravessado, não tem muro. Então, é um lugar muito ocupado pelas pessoas, vivo. Então, ao mesmo tempo que tem eu fazendo uma peça lá com outros artistas,
ensaiando dentro de uma tenda, embaixo de uma tenda, tem uma galera do skate, tem uma galera do vogue, tem uma galera do hip hop fazendo coisas. Tem as senhorinhas fazendo outra coisa. Tem simultaneidades de ações acontecendo, o que torna a experiência mais possível para a gente. Porque o tempo inteiro nesse processo criativo, a gente estava convivendo e sendo atravessado por outros processos e vivências ali. Então, quando a peça estreou, então, todo o processo lá foi na companhia dessas outras pessoas. Quando a peça estreou, toda a comunidade ali sabia que aquilo estava acontecendo, já tinha tido alguma interação com a gente, com os ensaios. E, na hora de estrear, então, todo mundo veio. Ingresso, sei lá, R$30. Não. Eu vi isso acontecendo. Na fila, no dia da estreia, quando as pessoas viam que tinha que comprar ingresso e era R$30, sei lá, não lembro, elas iam embora. Então, eu vi isso acontecendo e precisei fazer uma espécie de, sei lá, articulação ali para mudar isso. Né? Não foi simples, mas foi uma... Então, a gente mudou essa realidade. Quando a gente mudou essa realidade, a plateia veio. Então, o que aconteceu nas plateias desse espetáculo, por exemplo, é que ela enegreceu. Muitas vezes. Então, quando na temporada que a gente fez no Campo Limpo, então, no primeiro dia, então, tinha lá essa plateia burguesa. Depois, quando a gente interferiu nessa lógica de acesso, ela mudou. E eu não julgo a percepção das pessoas. Eu não acho que uma peça, que nessa, né, da maneira como você colocou, e que eu concordo, ela pode ser considerada abstrata, mas o que seria realmente abstrato? Em todos os lugares do Brasil, a gente viajou praticamente o Brasil inteiro, sempre apresentando tanto para públicos burgueses ou que se julgam hierarquicamente superiores intelectualmente, quanto para outras pessoas. E sempre o que acontecia é que o nosso público é das outras pessoas. A temporada de Belo Horizonte aconteceu isso. Ela foi, aos poucos, o público daquele CCBB embranquecido de Belo Horizonte, pseudo-intelectual, foi mudando. Mas isso não muda à toa. A gente é responsável por isso. Você tem que entender para quem você está falando, ou para quem você quer falar, ou com quem você quer estar. E isso faz parte do seu trabalho. Né? Ao mesmo tempo, se a gente for falar de funk, vogue, saraus, eu posso dizer que isso também é abstrato. Da maneira como você está falando, eu não acho que essas linguagens sejam inteiramente diretas. Assim, tem muita elaboração nessas linguagens, muita sofisticação sonora, linguística, de elaboração, e que eu não acho que essas linguagens sejam inferiores em relação, muito pelo contrário, em relação a como elas são elaboradas e como elas surgem em relação aos contextos que elas ou representam ou criticam ou elaboram em cima desses contextos, né? Então, em relação, eu concordo inteiramente com tudo que você falou, e só que talvez o que eu estou falando, o que eu estou narrando aqui, a minha experiência em que eu faço como artista em relação a isso que você falou.
Então, com certeza, inclusive, essa questão do abstrato, só reforçando, não é o artista que coloca, ele define como abstrato. Uma das coisas que eu tenho mais preguiça, assim, é, por exemplo, já passei por situações de ir para um festival e com um espetáculo de comédia, e aí a direção do festival entende, não, seu espetáculo é alternativo, porque é complexo. E sabe? E aí, essa questão do abstrato, e eu vou tomar com experiência o preto mesmo, porque, por exemplo, as coisas que eu ouvi depois, né, lá no CCBB, naquela, quando a gente sai, todo mundo comentando, as leituras que foram feitas pelas pessoas que assistiram totalmente diferentes da minha, porque são realidades diferentes. Eu me identifiquei com as realidades. Agora, eu tenho bagagem para não me sentir intimidado com isso. Agora, eu tenho muitos amigos que não, porque ficam com preguiça. Porque eles, a palavra abstrato é usada para essa elitezinha justamente para falar, para uma forma de falar que... Para criar a divisão. Exato. Não é o artista que cria o termo. Quem cria o termo é essa elitezinha, para afastar a galera. Coisa que ela não vai ter na novela, por exemplo. É, mas aí o que a novela faz? A novela divide de outro modo, mais radical, mais perverso, e muito difícil de a gente combater. Entende? A novela manipula hordas de pessoas, assim como o Big Brother Brasil, que coloca em rede nacional, numa linguagem miserável, pessoas pretas brigando. Entende? O que seria isso? Você colocar em rede nacional para uma massa de público assistir pessoas negras brigando, se degladiando. O que é isso, se não talvez uma das atitudes racistas mais declaradas? Entende? Então, tem que ver muito... eu acho que a gente tem que se posicionar muito criticamente em relação a essas coisas, com consciência, como você está fazendo. Eu concordo inteiramente com você. Acho que esse público intelectualoide, pseudo, sei lá o quê, ele existe, ele está aí. Não é para essas pessoas que eu faço. Evidentemente, essas pessoas também são o meu público. O que eu tento é criar outras pontes. Não acho que esse público intimide. Eu acho esse público muito menos ativo do que um público de fato que se forma e que ocupa espaços que não ocupavam antes, por ação própria, mas também por ação de artistas, e eu me incluo sem o menor, como se fala, sem modéstia nenhuma aqui, sem falsa modéstia. As ações como artistas que eu faço, como artista que eu faço comigo, são ações inclusivas, sob o ponto de vista das linguagens e sob o ponto de vista dos modos de produção. Então, é a função nossa, é a ação nossa, eu estou longe de qualquer falsa intelectualidade, e assim como você, reajo com muita veemência contra isso. E sei também dos limites que tem, muitas vezes, o trabalho que a gente faz, a própria linguagem do teatro, o próprio circuito onde o teatro está hoje no mundo é elitizado. E aí, como que o trabalho que a gente... Como que você age dentro dessas estruturas e tenta criar buracos, criar fissuras, destruir, implodir um pouco internamente essas estruturas para que outras coisas venham à tona. Eu acho que a gente tem que ocupar todos os lugares que a gente for capaz. Inclusive a novela, o BBB, sei lá o que for, seja o que for. Agora, não acho que... por exemplo, a periferia se comunica melhor ou mais com linguagens menos abstratas
ou menos elaboradas do que com linguagens extremamente elaboradas e abstratas, como o funk, a poesia, que é o slam, existe muita elaboração aí, muita abstração. Assim como acho que esse público se vincula com muito vigor com o meu próprio trabalho. E isso não é natural, isso é construído. Só se comunica porque está no escopo do meu trabalho a busca por esse diálogo. Não é natural, porque a gente vive numa sociedade cindida, uma sociedade dividida, que determina que o meu trabalho deve estar num lugar em que essas pessoas não estão ou não têm acesso. Então, eu como artista, preciso trabalhar para mudar isso. Meu amor querido e amado, estamos chegando ao final, porque o tempo, assim, né? Seu tempo precioso nos é maravilhoso. Nós podíamos ficar aqui assim uns 3 dias, pelo jeito aqui da moçada, pelo tanto de coisas que você provocou e que você mexeu e que você trouxe para a gente. Não tem fim isso, né, Márcio? Graças a Deus. Nossos diálogos vão longe, ainda bem. Eles estão só começando, a gente já falou disso, né? Eu queria te agradecer do fundo do coração de ter vindo, de ter aceito o convite, agradecer a todas as pessoas que estão aqui nessas janelinhas conosco, a todas as pessoas que estavam no chat mandando mensagens, agradecer aí a nossa produção querida, ao Sartre, pelas imagens. Enfim, uma alegria muito além do que eu posso imaginar, embora eu, graças a Deus, aprendi a não criar nem expectativa, nem imaginar antes da gente encontrar, porque cada encontro é um acontecimento verdadeiro, real, ali naquele momento que eu levo para mim, assim, de uma forma muito linda. Você sabe do que eu estou falando. E, então, nem sei, Márcio, nem sei, vai ficar reverberando aqui. E, assim, desculpa, gente, mas tem um horário, né, que a gente combinou. Então, eu sou obrigada a fazer esse papel de despedida. Peço desculpas, porque vontade não dá. Querido, obrigado. Love you. Muito obrigada. Obrigado, Su. Obrigado a todo mundo. Obrigado pelo convite, pela oportunidade de estar aqui com vocês e pelas reflexões tão importantes, pelas perguntas e pensamentos aqui partilhados por cada um de vocês que foram poderosos e fundamentais. Muito obrigado, gente. Eu vou anotar um monte de outras para a próxima vez que nós encontrarmos. Já vai estar tudo aqui, ó, meu caderninho, para a gente conversar e discutir mais. Obrigada, viu? Beijo, gente. Um beijo, obrigada. Beijo, meninos. Beijo grande. Obrigado, Márcio. Obrigado, gente. Obrigado.